Oi, oi, oi. A Rádio Web Moreno apresenta programa Cultura em Destaque. Músicas, entrevistas e agenda cultural. Apresentação, David Almeida, o poeta do rádio. Folclore nordestino. Mateus e Bastião do Boi Bumbá. Sou um boneco de mestre Vitalino, dançando uma... 6:12. Boa noite, querido amigo internauta ouvinte. Este é o Cultura em Destaque aqui na morenope.com. E quem vos fala é David Almeida, o poeta do rádio. Ontem à noite, né, a gente teve uma grande perda para a música independente de Pernambuco. O cantor e compositor, instrumentista, ator Erasto Vasconcelos nos deixou e parte para a morada celestial. E hoje a gente vai ter aqui uma programação especial para o nosso querido Erasto Vasconcelos, não é? Você que está aí nos ouvindo e nos vendo através da tvmorenope.com vai poder ver um documentário onde o próprio Erasto está sendo entrevisto e aí uma galera da área independente da música de Pernambuco falando sobre os seus trabalhos e da comoção de poder ter a oportunidade de trabalhar com Erasto. Espero que vocês gostem. Esse é o Cultura em Destaque. Já já a gente está de volta. De Holanda Vasconcelos, Erasto Vasconcelos é meu nome artístico. Eu nasci em Sítio Novo e tenho 60 anos. Eu sou músico. Como músico, eu faço poesia, composição, tenho um trabalho com instrumentos de percussão e interpretação. Tenho 5 irmãos: o Ismael, que faleceu, a Ceci, o Jurandir, a Senilda e o Juvenal, todos Vasconcelos. E eu tenho uma filha que chama-se Dinga, filha única, tem 29 anos. A minha base de formação musical vem do meu pai, que era um músico exímio. Ele tocava um instrumento chamado manola. É um baixo com 6 cordas, mas é com harmonia e tudo. E ele era escrevente musical, escrevia partituras. E era um músico muito organizado. Logicamente que teve a influência do meu pai, que era músico. Não era percussionista, mas ele era maestro de orquestra e tocava instrumento de corda, né? Que inclusive Erasto gosta de instrumento de corda, né? Fora o berimbau, ele gosta do violão também. Meu primeiro instrumento foi o melê. O melê é um instrumento que a gente fazia com lata de leite ninho e colocava uma camandeada de brisqueta. Ele tem um som igual tabla. E eu fazia a laucinha. Saía tocando a laucinha com as suas de lata e era louco para a escola de samba. Eu já acompanhava, através da revista O Cruzeiro, toda a movimentação do samba. Mas Erasto, o começo da carreira dele não foi na música. Erasto, ele trabalhou em comércio, numa loja de fornituras, que é peças para relógio, né? Ele trabalhava aqui, numa relojoaria, e era vendedor. Aí foi para o Rio, com carta de recomendação e tudo, que ele era um dos melhores vendedores dessa relojoaria. Eu já morava fora, eu vim em 72, eu vim para o Brasil,
fazer, eu fiz o Amazonas lá no Rio e Erasto estava lá, como, morando no Rio, trabalhando, acredito, para Abril Cultural. Quando eu já estava na Abril, eu já tinha os instrumentos, alguns instrumentos e tudo, e Maurício Maestro, do Boca Livre, o pessoal ensaiava muito na casa dele e eu ia lá ver os ensaios e tocava um pouquinho com o maestro. E aí eu deixei definitivamente a Abril Cultural e fui morar no porão do Teatro Opinião. O primeiro espetáculo montado, que é o segundo do Teatro Opinião, o primeiro foi Maria Bethânia, com Nara Leão, que passou para Maria Bethânia, depois Zequete e João do Vale, que foi o espetáculo Opinião. E o segundo foi o João do Vale comigo e Vilma Luque, Se Eu Tivesse Meu Mundo. Aí a gente viajou algumas cidades brasileiras, teve aqui em Recife, teve em Sítio Novo, teve em Olinda, e ficou na Bahia por 2 meses, e aí eu fiquei na Bahia. E daí foi um pulo para tocar, para conhecer mais de perto Gil, Caetano e o grupo Benengó, que era o grupo que eu fiquei realizando os trabalhos. Eu desci para o Rio já junto com o grupo Menengó. Ela conviveu no Rio com grandes nomes. Ele morou com a pessoa Os Borges, né? com a família Os Borges, do Clube da Esquina. Ele tem uma vivência musical muito grande, né? Um dia de sábado, teve um grande show no Maracanãzinho. E nem Mato Grosso tinha se desvirculado do Seco e Molhado. Aí quando eu vi um show de peso no Maracanãzinho, ainda hoje é um show de peso quando tem lá. Aí Erasto apareceu, sem camisa. Porra, ele lá, sabe? Já, graças a Deus. A primeira turnê da minha vida que eu fiz, né? Quando eu fiz esse primeiro trabalho, chamava Violão, Geraldo Azevedo, Violão e Percussão, Geraldo Azevedo e Erasto Vasconcelos. Violão e Percussão, por que não? O nome do show era esse. E foi a primeira turnê que eu fiz na minha vida, assim, com um trabalho meu, independente, solo. Eu me lembro de uma música de Erasto, que eu me lembro que ele fazia. Manhã chegou, manhã, pararararu, manhã chegou. Uma ciranda linda. Eu cantava umas 3 ou 4 músicas dele e acompanhava ele também cantando algumas músicas. Anos 70, 76, foi aí que eu voltei para Nova York. Um dia chegou um Erasto lá. Tinha deixado tudo de lado para fazer música. Uns 3 anos que eu fiquei nos Estados Unidos, eu fiz um curso que era só cirurgia e música. E aí tem a história da dança, tem a história da arte, a história da música, a história do cinema, sabe? É tudo na universidade, tudo. E você via antologias. E eu fiquei fascinado com essa coisa musical. Então todo mesmo inscrito, Estrela Brilhante, o Cantiga de Roda, o Pio Tagarela, Nau Catamita, Dela Monzoni, são musicais. Entende? Tem história, teve partitura, ilustração. Só dele teve uma. O início de carreira só, ele chegou a tocar com o Stanguess uma vez, fez um show com o Stanguess. Aí eu montei uma escola, Samba Art House, para ensinar ritmos brasileiros. Berimbau, atabaque, e botei um anúncio no Village Voice. E aí me apareceu lá Martini, Morto Martini, um professor do campus da universidade lá, né? Da Columbia University, do campus, me levou para a universidade. E quando vi, eu tinha 20 alunos da universidade lá comigo. Eu desenvolvia o trabalho com as outras pessoas também. Eu tinha um trabalho do Ranão no Chano Jackson, e esse pessoal aqui, são intelectuais, músicos intelectuais negros, o Vernon Heine está aí. A gente fez um circuito na universidade, em várias universidades lá, para depois tocamos um ano pelas universidades, depois entramos nos estúdios, gravamos. E quando estava para fazer a turnê do lançamento, eu já estava voltando. Eu tive um estresse, um colapso nervoso, né? E aí eu tive que voltar mesmo, porque a maré ficou brava. Olhando as nuvens passando, namorando o oceano. Depois que ele veio de Nova York, ele veio com problema de saúde, ele teve problema
depressão na época também, a separação dele com Ana teve alguma influência. Ela acho que foi internado algumas vezes. Eu acompanhei muito de perto, eu era a pessoa que internava, eu era a pessoa que ia para o hospital, que enfrentava todas as situações com a minha mãe. Eu fiquei de 81 a 93 tendo muita depressão, e que foi por conta desse colapso que eu tive nervoso. E a família foi essencial, né? A família foi maravilhosa nesse aspecto. Não tinha dinheiro para ir para uma clínica boa toda, mas eu ia para uma clínica do governo. Ele nunca tinha tido nada. Mas eu aqui, a partir desse momento que ele partiu para esse negócio artístico, e começou, acho que, bullying na cabeça dele, ele sentiu o peso, porque é uma competição incrível. Ele não falava com ninguém. Ele ficou em silêncio durante um bom tempo, não falava, não respondia para ninguém. Uma espécie de uma psicose que aconteceu com ele, que foi muito difícil da gente, que era um pouco parente, eu digo os parentes dele, e eu, por ser um parente astral, ter convivido com aquela fase foi muito difícil. Olhando as nuvens passando, namorando o oceano. Uma vez ele pediu ao médico para que levasse o berimbau para a clínica. Aí o médico autorizou, aí o berimbau que ele tinha, o berimbau foi para ele tocar lá. Os doentes tocavam com ele. O médico adorava a hora que era para os doentes. Né? Eu sei que se eu não me esforçasse, não pegasse os elementos que eu tinha dentro de mim, em volta de mim, e aplicasse, primeiro, deixar de beber. Eu deixei, tenho 20 anos sem cachaça, né? Eu não posso beber, eu não posso, bebida não combina comigo. Fumo, só fumo. Não deveria fumar, mas eu não sou santo. No largo do Varadouro, na praça do Jacaré, a Foché, Olinda mandou me chamar. Quando eu voltei de Nova York, eu vim para Olinda. E eu já tinha estado em Olinda em 74, 76, já tinha conhecido todo mundo em Olinda, os pintores e pessoal de teatro, pessoal de dança, pessoal, né, pessoal artístico. E aí comecei a trabalhar em Olinda, né, assim, a fazer os projetos das coisas que eu queria fazer. Fiz muitas oficinas, muitos aniversários, casamento, batizado. E a gente se encontrava lá em casa assim para curtir música, para tocar. Ele pegava lá o berimbau, eu pegava outro, ele me ensinava a tocar alguns instrumentos de percussão. Ainda nos anos 80, fizemos um trabalho também que eu achei muito interessante, que foi uma animação em vídeo, que eu fiz a trilha original e também convidei Erasto para participar. E ele participa, inclusive, assim, como compositor também. Eu acho morar aqui, estou 13 anos, acho ótimo, porque aqui é um silêncio depois de 10 horas. A gente fica ouvindo a zoada dos passarinhos todos, aí eu abro a janela ali de madrugada. Olha, é bom para compor. Eu compus várias coisas aqui, organizei meu trabalho todo. Eu compus uma música chamada Maraguapo, fiz um clipe. Aí eu pude colocar, foi até além do esperado. Eu tive igual a colaboração da comunidade. Boca que tua, vou me baldar. Maranguape 1, Maranguape 0, Maranguape 2, tem que ser sincero. Olha a menina com tranquilidade, se entrar na boca, entre com cuidado. Uma das coisas que nunca deixou de demonstrar foi o talento que ele tem como compositor, como criador e como inovador, porque a composição dele não é uma composição normal. Ele compõe com muita
perspicácia de aventuras poéticas. Por isso que eu digo que ele é muito melhor compositor do que o irmão dele, Naná Vasconcelos. Eu acho que não dá para comparar, né? Naná tem o valor dele inquestionável, e Erasto é um compositor letrista também, e que faz peças, que faz... Eu acho que eles abordam a música de uma maneira diferente, são irmãos e tem um talento, cada um, muito, muito peculiar. É uma zona de transição, assim. Você, quando você observa o trabalho de Naná Vasconcelos, você termina chegando em Erasto. Mas, ao mesmo tempo, quando você observa Erasto tocar, executar um instrumento, você também termina chegando na obra do grande mestre Naná Vasconcelos. É loucura de vocês querem comparar eu com Erasto. Eu fui um caminho diferente. Eu comecei antes como músico, instrumentista. Não tem nada que ver comparar com Erasto. Os meus caminhos foram outros. Eu sei que quando chegou numa altura do campeonato, Naná disse assim, estude, que é pra tocar comigo, né? E foi o que eu fiz, só que eu esqueci do tempo, saí estudando demasiadamente. As raras vezes que a gente toca junto, não é do mesmo. Sabe, música pura, despretensiosa. Quem sabe um dia... Aí tocaram o seu junto. Às vezes as pessoas pedem assim, sabe Deus, não tocaram o seu. Eu fiz uma vez, aí no Recife Antigo. Né? Foi maravilhoso. Primeiro é difícil ser irmão de Naná, né? Porque Naná é um músico de extremamente talentoso também, né? Apesar de Naná ser muito, muito mais famoso e, claro, também muito respeitado pelas bandas, né? Tipo, ele participou, por exemplo, deu uma canja no primeiro disco do Mundo Livre. Mas, por outro lado, Erasto tem um trânsito mais fácil junto a essa moçada, e é igualmente, e é tão respeitado quanto. Assim. Existe uma certa virtuosidade em certas coisas que eu faço com os instrumentos. Isso é que me deu fama ali fora e tal. Então a coisa é a música, o instrumental. O Erasto já é o poeta, já é o cantor, já é o romântico, já é aquele que flerta, já é aquele que... Menina, vem cá, vem cá, vem cá, sabe? Mas pra mim foi uma estrela guia, né? Uma estrela guia. Agora é claro que você tem que estudar, tem que ter personalidade, essa coisa de irmão de Naná, é o irmão de Naná, é o irmão de Naná. Que é isso, cara? Isso não existe. Existe é Erasto, que estuda, que é parceiro, que é amigo, que é irmão. Eu não procurei ninguém mesmo, eu fiquei exercitando como exercito até hoje as músicas, e eu sabia que um dia ia aparecer alguém que quisesse fazer, né, e apareceu. Eu conheci Erasto ele compondo uma música pra gente, pro Ed, e como ele não tinha nenhum trabalho gravado e tem centenas de músicas, de composições, eu tive a ideia de tentar realizar um sonho antigo dele, que era gravar um trabalho. E aí fui atrás de uns amigos e os amigos se interessaram. Eu acho o Jornal da Palmeira um dos melhores discos lançados aqui em Pernambuco nos últimos 20 anos, assim. Do ano 2000 para cá, eu acho que talvez está com certeza entre os três melhores aqui da safra pernambucana, assim, um dos melhores do Brasil também. É um disco que você não pode rotular, né? Você não tem enquadrar aquele disco em qualquer estilo de música. Mangue, MPB. É um disco de música brasileira de Erasto Vasconcelos, eu acho. Ele tem o som próprio dele e único, né? Não foi à toa que Fábio Trummer quis ficar à frente da produção desse disco dele. É uma figura que é muito querida, assim. Tem um carisma e tem muito a dar, assim. Que ficou muito tempo longe daqui, que quando chegou... Calhou de ser num momento que a geração da gente foi abraçada e abraçou também o pessoal de outra geração, e no caso dele foi o que aconteceu. Uma coisa que eu gosto muito de Erasto é porque ele é muito ligado no que está acontecendo de novo, né? E é muito colado com a gente. Eu acho todo esse pessoal muito legal, galera. Mumbojó, todos esses meninos novos que estão aí, banda contemporânea de Olinda, Guadalupe,
roda. Para esses grupos, isso é fundamental, de estar tratando com uma pessoa que tem a sensibilidade do Erasto. Tem muito a colaborar com eles. É quem deu credibilidade mesmo para a gente transitar mais no território da música brasileira. Foi a partir do trabalho que a gente começou a desenvolver com o Erasto. Quando me quiser eu vou, olha que eu vou. A gente foi tocar em Água Fria, né? Perto da casa da mãe dele. Assim, tipo de lado, quase vizinho. Aí Erasto entra, logo no começo. Primeira música, ele dá boa noite, Maranguape. Aí pensa numa vai, velho. Aquela vai enorme, velho. Né? Que ele tava em Água Fria. Aí ele, eita gente, desculpa, porque... Aí explicou, né? Minha irmã morava aqui, eu tô morando em Maranguape, eu me confundi. Erasto tinha um negócio interessante, ele era muito namorador. E nisso ele se lembrava do meu avô. A toda mulher ele prometia, agora não cumpria. Era todo domingo de manhã, era trazia uma amiga da gafieira para cá para tomar café. Aqui tinha um beco, a casa não era assim, né? Aí ele chegava, ô meu irmão, mas rapaz. Existe um peixe, a beta, que é um peixe que se arma todo e é brigão assim. E Erasto é conhecido como beta vovô, que é exatamente a beta macho, que é aqui. Parece um pavão, se arma toda. E tem uma semelhança com o Erasto ali, da coisa dele. Então a gente tava num show em Olinda, um show de Erasto. E um amigo gritou, Beta Vovô! E ele tava cantando, e quando ele escutou isso, ele ficou... Não acreditou aí, Beta Vovô é o cacete! E aí, pra que ele foi falar isso? Agora todo show sempre virou tipo, toca Raul. Com o Erasto não funciona, com o Erasto no meio do show de Erasto sempre tem um cara gritando Beta Vovô! E ele sempre para o show e Beta Vovô é um cacete! A música de Erasto Vasconcelos é uma música voltada para a cultura popular, até porque ele é um popular, tem a essência do popular. E o interessante dele é que ele, com todas as incursões dele, com todas as participações em discos e espetáculos de compositores de alto nível, compositores nacionais, e apesar disso tudo, ele manteve essa tradição. Erasto é uma pessoa muito sensível e a musicalidade também é bem suave. Né? Ele é um percussionista que tem essa proposta, não aquela coisa efusiva, uma percussão cubana, latina, ou afro daquela de batucada, mas a coisa dele é mais na base da sutileza. E a imagem que me vem na cabeça é uma música tribal urbana, uma música tribal porque vem de feira. Né, tem até uma canção que ele, de vez em quando a gente se encontra, ele canta pra mim, que fala sobre as hortaliças, as verduras presentes nas feiras. Vá comprar coisa na feira, coentro, cebolinha, tomate, pimentão. Filho meu, vá ver coisa ligeira, coentro, cebolinha, tomate, pimentão. Então é uma música que tem um caráter tribal, mas é como se eu visse essa tribalidade no mundo moderno, no mundo pós-contemporâneo, no mundo... atual, sabe? É bem uma amostra do que é o Nordeste brasileiro, uma miscigenação das maiores do planeta, e a música de Erasto reflete isso. Ele transita com autenticidade
em vários gêneros, em vários tipos de música. Eu defendo com música popular brasileira, sabe? Pra, com uma respiração na antologia, sabe? Da música popular brasileira, propriamente dita. E eu não acho que criei nada, não. Eu sou um grande intérprete da música popular brasileira, uma pessoa que interpreta desde a composição. Adoro a acentuação e a conotação rítmica pernambucana. Eu adoro o frevo canção, eu adoro o frevo de broco, eu adoro o frevo de rua, eu adoro o maracatu, eu gosto do coco, eu gosto do mamil boi, né? Eu sou assim, autêntico, né? Eu gosto de ser autêntico, gosto de ser natural. Erasmo, africano, latino, americano, brasileiro, pernambucano, um milagre. La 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 la, beita, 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 da, pa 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 da pa da pa ba. Capiba diz que é pra já. Ba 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 ba. Capiba diz que é pra já. Capiba diz que é pra já. Vai vendo aqui. É isso aí, gente. Você acabou de ver aí, né? Documentário do eterno Erasto Vasconcelos. Como o próprio documentário falou, né? Um milagre, não é? A gente já encontra aqui no estúdio da morenopé.com o artesão Cleiton, morenense da Gema, e a gente vai falar um pouco de seu trabalho e tudo mais, né? Aguarda aí, espero que vocês tenham gostado. Agora a gente vai de música e assim que a gente voltar, a gente vai entrevistar o Cleiton. Tá ok, galera? Até daqui a pouco. Esse é o Cultura e Destaque na morenope.com. Tapado, bico fino, paletó de linho, o grande baile vou dançar. Betinha, vem cá, vem cá, vem cá, larará. Dança foxtrot, também dança o bolero, eu danço um chorinho pra começar. Menina, vem cá, vem cá, vem cá, larará. Vem agarradinho, bobinho, coladinho, o samba jazz vai encantar. Betinha, vem cá, vem cá, vem cá. Se você dança o tango, machixe pode encontrar. Olha a roda de bamba, convidei pra dançar. Dança foxtrot, também dança o bolé. Rock and roll quer penetrar. Betinha, vem cá, vem cá, vem cá, larará. Sapato, bico fino, paletó de linho, o grande baile vou dançar. Betinha, vem cá, vem cá, vem cá, larará. Dança foxtrot, também dança o bolé, eu danço um chorinho pra começar. Menina, vem cá, vem cá, vem cá, larará. Vem agarradinho, gostinho, coladinho, o samba jazz vai encantar. Betinha, vem cá, vem cá, vem cá. Se você dança o tango, machixe pode encontrar. Olha a roda de bamba, convidei pra dançar. Dança o foco só, também dança o bolé. Rock and roll quer penetrar.
Betinha, vem cá, vem cá, vem cá, lá, lá, lá. Seis, sete, oito, nove, ah! Tchimiliaiá! Seis horas e 42 minutos. Essa história é que eu moro aqui há 11 anos e tinha que fazer alguma coisa que retratasse o bairro. E aí eu saí, eu gosto muito de fazer roteiro sobre lugares e o Maranguape foi um roteiro que eu acho assim, foi muito legal ter feito. Atenção, atenção, Maranguape 1, pessoal da 87, da quadra 64, tô chegando. Eu vou passear. Vou cacituar, vou me esbaldar. Maranguape 1, Maranguape 0, Maranguape 2, tem que ser sincero. Olha a menina com tranquilidade, se entrar na boca entre com cuidado. Associação, vou pegar o lotação, pagode da Conceição, campo de aviação. Maranguape 1, Maranguape 0, Maranguape 2, tem que ser sincero. Olha a menina com tranquilidade, que entra na boca entre com cuidado. Associação, vou pegar o lotação, campo de aviação, pagode da Conceição. Olha a menina com tranquilidade, que entra na boca e com cuidado. Associação, vou pegar o lotação, pagode da Conceição, campo de aviação. Joga de chuteira, camisa suada no vale, cai na área pena, medalha de ouro. O Brasil é meu amigo Aldir, mas presente segura coisa lá de Olinda. Meu nome é Facinho, tô comendo nada. We'll be right back.
vai tomar banho. O negócio é o seguinte, eu vou dar de canto de ferro, vou botar a sola, vou deixar molinha, vou perguntar como é que é, já sabe, tá na base. Samba aí, todo de vez em quando os evangélicos entram, dá uma canja. Os evangélicos entram, dá uma... Tinha um garoto que estuda percussão comigo, eu ensino pra ele Zexá, Xangô e tudo, mas ele é evangélico, aí o cara lá toca o hino e ele toca o Zexá. Olha aí, você viu aí o Erasto Vasconcelos, grande guerreiro, descansa em paz. E agora a gente vai bater o papo aqui com o Cleiton, esse grande artesão morenense. Cleiton, em primeiro lugar, uma boa noite, satisfação ter você aqui na sede da morenope.com. A casa é sua, dê boa noite aos nossos ouvintes. Pelo convite e espero contribuir, né, à altura, né, da entrevista. Estou muito feliz, eu de antemão já agradeço, né, a todos que estão ouvindo e pelo convite. Ok, Cleiton. Cleiton, quantos anos já no caminho do artesanato? 20, 22 anos, aproximadamente. 22 anos de arte. Cleiton, essa arte expandiu, saiu de nossa cidade, aonde é que o nome Cleiton hoje, o artesão, reverbera pelo nosso estado, quiçá pelo nosso país? Sim, ela já se expandiu, graças a Deus, né? Ao longo do tempo, eu tenho, cada dia que passa, eu tenho aperfeiçoado mais o trabalho, né? Graças a esse dom que Deus me deu, descobri por acaso, e já está longe, eu tenho peças nos Estados Unidos, eu tenho peça na Itália, eu tenho algumas peças na França. Não coisas grandes, mas são peças, né? E, inclusive, vieram aqui em Moreno, tiveram dois franceses que foram procurar na minha casa para comprar algumas peças, porque gostaram muito, viram e levaram. Para mim, é motivo de muita felicidade. Já participei de alguns Feneartes, né? E tem algumas peças em São Paulo também, em Brasília. Tem peças, tem uma loja em Brasília, no aeroporto Juscelino Kubitschek, que tem peças minhas lá para vender. Pessoas que eu conheço passaram lá, viram, ligaram para mim, tem peças tuas aqui para vender e tal. Assim, isso para mim é muito bom. Agora eu acho que falta mais a cidade conhecer, né? Que ela não se permite conhecer o trabalho. Certo. Hoje o nome Cleiton, o artesão, ele não só faz artesanato, como também faz enfeites e em designs e anteriores, externo, interno. Eu pude ver na sua página no Facebook alguns trabalhos que eu achei magnífico, assim, muito bonito. Como foi essa evolução? Quando é que surgiu essa ideia? Na realidade, eu sou uma pessoa muito curiosa, né? Eu vejo determinada, hoje, graças a Deus, eu tenho uma sensibilidade tal que quando eu vejo determinado objeto, determinada uma tábua, por exemplo, eu já vejo algo nela, né? E eu tenho feito, faço alguma coisa e sempre o resultado é muito bom. Mas a questão de design, assim, a questão de
com relação a interiores, né, fazer trabalhos em interiores. Hoje, acabei de fazer um trabalho na Academia GF, né, que o dono ligou muito satisfeito com o trabalho, gostou muito do resultado, mas o meu início mesmo nesse trabalho foi no Malakoff Café, né, que fica ali na Abdias de Carvalho, de um grande amigo meu, Alan, e ele me desafiou a fazer alguns móveis de pallet. Eu disse a ele que não sabia fazer, né? Aí ele: não, mas você consegue e tal. E eu disse: então vamos ver. É, a gente meteu a cara na ideia mesmo e eu fui fazendo, porque eu trabalho também com envelhecimento e restauração de móveis, né? Ele fez: pô, se tu faz isso aí, tu faz os móveis para mim. Aí eu fiz um móvel, ele gostou muito do resultado. E assim, o resultado tem sido muito satisfatório, assim, e graças a esse trabalho que eu fiz lá, abriu muitas portas, né? Recentemente eu fiz um trabalho em uma Kombi de um advogado que é cliente lá do café, e assim, houve uma repercussão muito grande, né, muito positiva desse trabalho. E hoje eu digo que eu faço não tudo, mas muita coisa que eu não acreditava que fizesse, né? Eu trabalho com textura artística em parede também, é um trabalho bem diferente do que existe por aí. As pessoas que quando vêm, elas geralmente pedem para que eu faça. Tem trabalho meio em Camaragibe, tem trabalho em algumas casas aqui em Moreno, né? Trabalho com pátina, imóvel. Então, hoje, para mim, eu acho que eu não tenho limite. O limite é o desafio, é você me desafiar e eu fazer. Então, a gente pode dizer que o Cleiton não é só apenas um artesão, é um artista multifuncional. eu me considero, né? Não sem modéstia, né? Sem falsa modéstia, eu me considero, porque eu comecei apenas com esculturas em madeira, né? Foi engraçada a história, que eu comecei do nada. Eu estava jogando xadrez com um amigo meu lá na Coab, onde eu morava, e eu vi um pedaço de madeira embaixo de uma árvore, de um jarrinho lá, que tinha uma planta, e o meu pai de criação, ele tinha um formão. Eu comecei a visualizar alguma coisa naquela madeira, eu peguei, sentei no meu fio, prendi ela com as pernas e comecei a fazer. De repente saiu uma peça, uma mulher, eu chamo ela de Severina, né? Eu chamo essa escultura de Severina, que eu tenho ela, eu não vendo ela por dinheiro nenhum, né? E levei para um professor meu, um saudoso professor, chamado Alvino, e o cara ficou louco quando viu a peça. Cara, você acabou de descobrir um algo maravilhoso que Deus te deu, tu acabaste de ser iluminado, e pode continuar, e continua, cara, assim. Aí eu fui fazendo uma, fazendo duas, três, as primeiras eu presenteei, principalmente a ele, né? E depois eu comecei a fazer coisas grandes. Hoje eu faço uma escultura do tamanho que for, né? Hoje eu faço escultura em pedra calcária também, eu faço escultura em cajá, e daqui a pouco você vai ter a honra de eu lhe presentear com uma, Davidson. E hoje eu faço mandalas em paredes, eu faço quadros. Eu me considero hoje um cara, como as pessoas falam, de um polivalente, né? Eu sou um polivalente, graças a Deus. Professor Alvino, citado, realmente saudoso, também é nosso grande poeta, padrinho na Academia de Letras e Artes de Moreno, sem palavras, né? Você falou o nome de um ícone de nossa cidade. Mas voltando para ti, Cleiton, vamos ser polêmico agora. Entre a tua carreira, a gente vê pessoas que elogiam muito teu trabalho e outras que criticam. Você, sendo representante do artesanato morenense, fundador da Associação de Artesanato, você pode dizer que isso contribuiu para essa crítica? Qual é a tua defesa? Sim, assim, contribui, né? As críticas são boas quando elas são quando elas têm fundamentos, né? Quando as críticas são bem fundamentadas, são bem feitas, mesmo que seja, principalmente quando ela é construtiva. Mas também tem críticas negativas, mas as críticas negativas a gente não dá importância, até porque as pessoas que criticam, elas não contribuem, né? Elas não contribuem em absolutamente nada, né? Eu sinto falta na cidade de pessoas que possam contribuir, né? Porque o próprio poder público, ele não contribui em nada, né? Não tem fomento nenhuma cultura. Eu estava conversando com você fora do ar, falando das lembranças do passado, de como era Moreno, do que Moreno tinha. E hoje eu fico triste porque eu não vejo mais nada. A gente tinha cavalo marinho, a gente tinha um boi, a gente tinha pastoril, né? A gente tinha um grupo de mamulengueiros, repentistas. Hoje você não vê nada, essas pessoas estão fadadas ao esquecimento, ou seja, já foram esquecidas por alguns. A juventude não conhece mais isso.
Então isso é muito triste, né? Muito triste. E quando você vai pedir uma ajuda a alguém, né, você sabe muito bem disso, que você passa pelo mesmo sofrimento como artista, né, e pobre, que quando você vai pedir uma contribuição, eles inventam todas as desculpas possíveis, quando é algo que envolva cultura de verdade, né? Agora, se for um bloco de carnaval, né, se for um brega que vai ter em algum lugar, que não contribui em nada, a não ser na degeneração da juventude, eles sempre dão um jeito de contribuir. Isso é o que eu tenho, né, de queixa. Moreno, terra das verdes colinas, influencia na tua arte de criação, no teu trabalho? Assim, influenciar até certo ponto, sim, mas não totalmente, né, porque meu trabalho é um trabalho muito, ele é muito, um trabalho muito conceitual, sabe? Eu, muitas vezes, eu não sei nem o que eu vou fazer em uma madeira. Eu pego a madeira, boto lá, fico olhando, depois eu sento, pego meu formão, começo a esculpir, e de repente a madeira é que vai indicando os caminhos no que eu tenho que fazer com ela, né? Mas a cidade, ela influencia, porque quando eu faço um trabalho que eu publico, algumas pessoas que conhecem, têm acessibilidade para a arte, elas estão sempre dando uma força, um apoio moral, sabe? Mas de tudo não influencia, principalmente pela falta de estímulo que a gente tem. A gente quer fazer uma exposição, é toda a dificuldade do mundo, né? Você não tem um lugar para expor. Para você conseguir um lugar para expor aqui Moreno é uma dificuldade, tem que falar com não sei quem, pedir não sei o quê, mendigar, praticamente mendigar. Mas assim, eu faço questão de levar o nome da minha cidade onde eu for, né? Porque eu amo a minha cidade, de verdade. Infelizmente conheço alguns artistas que, hoje eu conversei com um, pelo Facebook, ele está em São Paulo, o Joab, grande grafiteiro, um cara maravilhoso, que disse que não vê mais possibilidade de viver em Moreno, por conta dessa falta de perspectiva, essa falta de incentivo, né? Isso é muito lamentável. Nesses 20 e poucos anos de artesanato, o que é que a gente pode falar da cidade de Moreno, onde você defendeu? É possível desvincular o artesão Cleiton da cidade de Moreno? Eu não desejo, né, ser desvinculado da cidade de Moreno. Mas para que você cresça, você tem que sair de Moreno, crescer fora, para quando chegar em Moreno, alguém lhe aplaudir, né? Porque Moreno, ele não contribui. A cidade em si, ela não contribui. Não jogando a culpa toda na cidade, porque tudo passa por um processo de educação, né? Tudo passa por um processo cultural, né, de vivenciamento, né, que as pessoas, elas não vivenciam arte, elas não têm acesso à arte aqui na cidade. Então fica difícil até você crescer mais, porque as pessoas não têm essa sensibilidade. Mas eu não gostaria de ser desvinculado, mas que eu gostaria de levar o nome de Moreno mais além, contribuir mais com ele do que ele comigo, gostaria. O que é que precisa para que o artista morenense possa se aproximar mais de seu povo? O que o artista morenense precisa fazer para se aproximar mais do povo, eu acho que, falando por mim, né, é ele se aproximar também, né? É ele, eu vou falar uma palavra que talvez não seja adequada para o momento, mas ele se revoltar, mas se revoltar no bom sentido, né? É trazer, já que o povo não tem acesso, porque talvez a gente também não dê, pela situação da gente, né, é a gente criar maneiras, né, e de levar a nossa arte ao povo, né? É, quando a política, quando os políticos, os homens do poder disser que não, a gente perguntar a ele filosoficamente por que não, né? Que esse é o grande diferencial da filosofia, é esse, né? Não, eu não posso. Sim, por que o senhor não pode? Né? Isso é pro povo, o senhor não é representante do povo. Você é poeta, muito bom por sinal, tem grandes músicos aqui em Moreno. O que eu acredito que a gente tem que fazer uma revolução cultural nessa cidade, e eu acho muito possível. O ano que vem eu pretendo trabalhar, né, já estou conversando aqui com você, para que a gente faça uma agitação nessa cidade, para que a gente se faça visto, né? Essa revolução poderia ser como os estudantes ocupando as escolas. Falaste aqui que tem obras suas em algumas galerias mundo afora. Por que que tua arte não está nas escolas de Moreno? Olha, é uma pergunta interessante, porque eu sou bem conhecido nas escolas. Eu já dei palestra no Sofrone Portela sobre arte,
inclusive sobre uma arte que nem é minha e que eu não tenho nada a ver com essa arte, mas eu já fui dar uma palestra porque o pessoal pediu, levei as minhas peças, expus minhas peças, fui muito bem elogiado e eu dei uma palestra sobre carrancas. O pessoal confundiu o meu trabalho de escultura com carrancas, que carranca não tem nada a ver com o meu trabalho, né? Carranca existe no Rio São Francisco, que foi criada para botar nas proas dos barcos, lá os pescadores diziam que tinham espíritos no rio, quando eles iam pescar, e eles criaram aquela figura amedrontadora para afugentar os maus espíritos. Então eu tive que fazer toda uma pesquisa em cima disso, de onde veio, que remonta aos vikings. Como chegou aqui eu não sei, né? Para falar sobre isso, depois dar uma palestra sobre a minha arte, o meu início, os meus trabalhos, as características básicas da minha peça. Eu já dei uma palestra e uma exposição lá em Serraria, numa escola que tem lá, a convite de um amigo meu, professor Samuel, né? Eu fui para lá. Baltazar eu já expus várias vezes, mas às vezes falta convite, porque às vezes você vai na escola, você quer mostrar um trabalho e as portas se fecham, as pessoas não dão acesso a você, né? Elas não dão acesso, não, eu queria apresentar meu trabalho aqui, eu sou um artista da terra, eu gostaria, se for do interesse da escola, né, para fazer até um trabalho de educação transversal, eu poder contribuir, mas falta interesse, né, das escolas, porque eu estou sempre à disposição, assim como acredito você. Mas até isso é complicado aqui na cidade. Mais uma vez eu pergunto, o teu trabalho é conhecido países afora, e a gente consegue ver na sua página do Facebook que algumas pessoas acompanham. Por que que o trabalho de Cleiton não está numa Câmara de Vereadores? Eu vou ser bem crítico, né? Bem crítico, eu não tenho medo de ser crítico por conta disso, muito pelo contrário, eu acho muito bom, eu acho que a gente tem que ser assim, porque quando a gente incomoda, a gente é visualizado, né? Porque não existe interesse, eu acho que não existe cultura suficiente na Câmara para botar uma peça minha lá, ou chamar você para declamar, fazer um recital, chamar um Crisóstomo, que é um grande músico, toca no Sagrama em Recife, para fazer um concerto. Eu acho que falta cultura naquela Câmara. E a cultura é de cada um que ali está. Não me sinto representado por ninguém naquela Câmara, né? E espero que o ano que vem haja uma mudança, né, em algumas pessoas, para que a gente tenha espaço. Mas eu acho que se a gente for esperar, a gente nunca vai ter esse espaço. Você nunca vai fazer nunca vai declamar seus poemas, né? Eu nunca vou expor minhas esculturas ou meus trabalhos lá. Outras pessoas nunca vão poder fazer nada. Primeiro, não existe interesse deles, porque para eles, quanto mais analfabeto, quanto mais fraco, melhor, porque eles podem dominar e iludir, né? O próprio Adolf Hitler, ele dizia, né, em um dos seus discursos, que todas as instituições de educação e saúde que foi invadida pela Alemanha, né, pelo Reich, ele deve ser destruído imediatamente, porque um cidadão educado e saudável é um inimigo poderoso, que não pode ser tolerado. Então é isso que eu vejo. A gente teve o privilégio de conversar e falamos de algumas pessoas saudosas. Hoje mais cedo, na sede da MorenoPé.com, saiu nomes como Zaza Gomes, Alberes Alexandre e outros artistas de Moreno, que hoje fica só na história e, como você bem disse, a juventude não conhece. Você se vê num futuro esquecido ou sua arte jamais? Eu acredito que um artista, ele é um ser humano diferente, né? Ele é um ser humano diferente, porque já existe uma frase, que eu não lembro quem foi que disse, que morre o homem e fica a fama. Eu posso nunca chegar ao ponto de ser um cara rico financeiramente falando, mas culturalmente, sim. E o meu trabalho, quando eu partir, alguém vai ter meu trabalho na minha casa, na casa dele, alguém vai ter. Uma escultura, um chaveiro, uma mandala, um trabalho na parede, uma pintura. Então, eu posso ser esquecido pela maioria, mas por alguns que realmente importam, eu não serei. Assim como você também não será com seu trabalho, porque você vai, mas a sua arte, ela permanece. É possível ter uma comunidade, uma população morenense sem cultura ou ainda há esperança? Uma comunidade sem cultura ou com cultura? A gente vê que a cultura é cada vez mais valorizada em nossa cidade. Somos os desbravadores. É possível que essa comunidade sobreviva ou a arte ainda terá um respiro, ainda há esperança? A arte, eu acredito que sempre há esperança,
né, enquanto estivermos vivos, enquanto formos pessoas diferentes, que somos diferentes, num bom sentido da palavra, né, é possível sim, mas para que essa arte sobreviva, para que exista um pouco de cultura, é preciso que pessoas como nós busquemos fazer a diferença, né, porque só com a intervenção nossa é que será possível, porque se depender do poder público, do poder instituído, isso não, porque você vê agora uma grande discussão no país sobre essa famigerada PEC aí, né, que quer acabar com o que já não presta, né, quer acabar com o que já não é bom, porque antigamente existia o curso de filosofia, que o curso de filosofia, eu não tenho nenhum curso superior, mas eu leio bastante e graças a Deus eu me considero um cara que tem uma cultura relativamente boa. E o curso de filosofia é o curso que faz com que você pense, com que você conteste, com que você discuta. E quando se tira esse curso, é como dizer, não, para que formar esse cara? Para que fazer com que ele pense? Se ele pensar, ele vai ser o dominador e eu vou ser dominado, né? Então eu acredito que a grande responsabilidade por manter a cultura viva e criar mais seguidores e criar pessoas pensantes é nossa. Teu artesanato é apenas uma peça decorativa ou há uma mensagem filosófica? Assim, ele serve para as duas coisas, né? Toda arte é decorativa, né? Toda arte ela embeleza algum ambiente, mas toda arte em si ela traz uma leitura, né? Ela traz uma leitura que a arte ela tem um prazer, ela tem a capacidade de fazer com que você se transporte, né? Eu tenho uma escultura que você olha para ela de uma forma, você vê um pássaro. Você olha para ela em outra posição, você vê um ancião, um homem velho. E tem pessoas que não vê nem um pássaro, nem um homem velho, né? Vê uma coisa sobrenatural, que eu acho que isso é o que é o diferencial da arte, né? Você, o telespectador, né? A pessoa que está lá observando a peça, é que ela faz a leitura, é que ela viaja. Então, toda a arte ela tem esse cunho filosófico, ela tem esse misticismo, ela não só serve para enfeitar, a não ser arte que não tenha valor, né? Que na realidade eu acho que não existe arte sem valor, toda arte tem seu valor, agora tem arte que tem arte. 41 anos de idade, Cleiton? 41, graças a Deus, sobrevivendo. Como é que seria o Cleiton sem a arte? Alguém sem identidade. Alguém sem identidade, apenas um cidadão como qualquer outro cidadão, né? Eu me considero um cara feliz. Hoje eu estou tentando viver do que eu sei fazer, porque a arte para mim é meu respirar. É muito bom. Quando eu estou criando, eu esqueço das preocupações, que são constantes na vida, mas eu esqueço. Esqueço porque a arte ela leva você para uma outra dimensão. Quando eu estou esculpindo ou fazendo qualquer coisa, eu passo horas, às vezes nem almoço, nem janto, nem tomo café, porque eu fico tão dedicado àquilo que eu estou fazendo, que simplesmente eu me desligo do mundo. Eu não seria quem sou se não fosse a arte que eu tenho. Em meio a todas as turbulências nessas tuas carreiras, nessa caminhada, valeu a pena? Se valeu. É maravilhoso. Eu sou muito grato. A Deus por tudo. Eu sou um cara que tem muita fé, sabe? Eu acredito muito na existência desse ser superior, sabe? Que mantém a harmonia das coisas, que nos dá a força quando a gente acha que não tem força, né? Valeu muito a pena, está valendo a pena e vai valer mais a pena quando eu me dedicar mais a multiplicar isso, né? Que eu ainda me considero ainda um pouco parado no sentido de contribuir com as outras pessoas. Eu acho que um dos papéis principais do artista é contribuir com a humanidade. Eu acho que eu posso fazer isso. 41 anos de idade. O que é que vai ter daqui para frente? O que é que você espera da vida? Eu espero um mundo melhor, mesmo diante de tantas adversidades, diante de tantas truculência que a gente está vendo, a falta de respeito pelo ser humano, a falta de respeito pelas raças, né? Essas brigas religiosas,
eu espero um mundo melhor, eu acredito que é possível. Não é uma utopia. Não acredito que isso seja uma utopia. Eu acredito que existem pessoas boas nesse mundo que podem fazer a diferença. Né? Eu espero crescer também, né? Crescer profissionalmente, né? Atingir uma condição tal que eu possa manter a minha vida e a vida da minha família numa situação estável, né? E que eu possa contribuir com as outras pessoas também, mostrando a minha realidade e meu exemplo de vida para elas, né? Que não foi fácil, mas eu estou superando sem precisar me expor a nada que seja ilícito, que seja ruim, né? Então eu acho possível, sim. Qual é a mensagem que você passa para aqueles que hoje se inicia na arte e sobretudo no artesanato? Que não é fácil. A mensagem é que não é fácil você sobreviver daquilo que você faz, daquilo que você cria com tanto sacrifício, né? Mas eu digo que não desistam, né? Não desistam, porque você é um privilegiado entre milhões. Moreno tem aproximadamente 60 mil habitantes. Desses 60 mil, eu acredito que pouco mais de 100 pessoas aqui na cidade fazem artesanato, fazem arte, né? Desses 100, um ou dois se destacam, né? Pela qualidade no trabalho, pelo esmero, se destacam, mas não desistam, porque você vai ouvir muitos nãos, como eu escuto até hoje nãos, vários nãos, mas é persistir, acreditar, confiar em si mesmo, que um dia a gente chega. Uma esperança para os novos artesãos. A esperança que existe é você cada dia que passar dar o seu melhor. A esperança é que com a formação de pessoas conscientes a arte seja mais valorizada. Eu acredito nisso. Eu tenho a esperança de que com a juventude mais consciente a arte seja mais valorizada, porque cultura é tudo. Uma população sem cultura, ela é fadada ao fracasso. Muita gente diz, não, já estamos no fracasso. Não estamos no fracasso. Existem seres pensantes, existem pessoas movimentando a cidade. Eu passei por um movimento agora há pouco aí na frente da Câmara de Vereadores, né? Para muitos que estão passando ali, é um grupo de agitador, é um grupo de gente de vagabundo que não tem o que fazer. Mas ali existem pessoas que estão defendendo uma causa, né? Estão defendendo uma causa, as pessoas que pensam no futuro das outras que passam hostilizando, né? Eu acredito, eu tenho a esperança de que vai haver mudanças, não só no país, não só no mundo, mas principalmente em nossa cidade, que é a nossa casa, é a nossa cidade, e que essa esperança ela pode ser fortalecida e cada vez mais viva com a nossa atuação. Precisamos atuar mais. Para encerrar esse papo de hoje, qual é a mensagem que você passa para os nossos ouvintes e os nossos queridos internautas? A mensagem é uma mensagem de agradecimento, né, por essa oportunidade que eu não esperava que ela fosse acontecer. Surgiu de um amigo, né, um amigo Fabiano, né, você, que não só eu, como outros artistas da cidade que estão esquecidos, né, eles possam vir aqui e mostrar a cidade, o que a cidade tem e não valoriza, o que a cidade tem de bom e não valoriza. A mensagem é de que eu tenho esperança que a nossa cultura de uma cidade que tem um histórico, né, um histórico muito bonito e que infelizmente se perdeu ou está se perdendo com o tempo. É uma cidade que teve a visita de imperadores, né, de imperador na cidade, que teve um apogeu tão bonito, hoje se encontrar numa situação cultural que se encontra. Uma cidade que não tem um museu, que não tem uma casa, né, que tem uma pequena galeria de fotos do que era a cidade no passado, do que está sendo a cidade no futuro, no presente e do que vai ser. Não existe uma cidade que não tem memória, a não ser das pessoas mais velhas. A minha esperança é que essas pessoas, né, que estão me ouvindo, elas se incomodem e comecem a agir de uma forma positiva, a dizer que existe, né, que a cidade existe, que a cidade está aí, faz parte da região metropolitana e é uma das mais esquecidas, né, tão próximo da capital e tão distante ao mesmo tempo,
né? Então a gente tem que se fortalecer, né? A mensagem que eu digo, Moreno, acorda. Artistas, despertem. Artistas, vão trabalhar com a comunidade jovem. Vamos fortalecer, vamos trazer multiplicadores, né? Vamos criar seguidores para que o nosso nome não seja apagado da história. Essa é a mensagem. Para aqueles que estão nos ouvindo, como é que podem encontrar Cleiton? Acredito que seja muito fácil. Hoje a internet é uma ferramenta fantástica, né? Para mim, a maior invenção do último século, né? É a internet. Eu tenho meu Facebook, no Facebook me acha como Cleiton Mendes, né? Eu sou uma figura bem parecida com todas as outras, mas eu tenho algumas particularidades nas minhas fotos, né? Eu estou de touquinha, estou em dose dupla, tem meu trabalho lá no Facebook, né? E no meio da rua, eu estou sempre na rua, sempre eu tenho muitos amigos, né? Como você mesmo, pode me encontrar até através de você, né? Eu tenho muito, eu moro aqui na comunidade da Galinha d'Água, não tenho problema nenhum em dizer que moro numa ocupação, numa área que foi de ocupação, porque eu sei as qualidades que tenho, eu sei a pessoa que sou, né? Então, as pessoas que me conhecem não se preocupam com isso, né? Muito pelo contrário. Então, é muito fácil me achar em Moreno, né? Tenho um Face, tenho muitos amigos, estou sempre pelo meio da rua, andando aqui, e espero ficar cada vez mais próximo. Quem precisar de meus trabalhos, de uma palestra, e seja lá em uma escola, até numa igreja, por que não? As pessoas têm que abrir a mente, né? As pessoas têm que abrir a mente, eu estou à disposição. A rádio também, na hora que precisar de mim, né? Eu estou aqui para contribuir, o amigo Davidson, né? A gente fazer um movimento nessa cidade, trazer a galera para cá, a galera que gosta de arte, que gosta de fazer arte, trazer para cá para a gente movimentar essa cidade. Vou aproveitar o momento, a gente falou em off, Cleiton já é um dos nomes confirmados para a segunda-feira de literatura independente da cidade de Moreno. Eu quero agradecer a tua participação, tua colaboração, e assim que minha obra ficar pronta, como você falou, você vai me entregar aqui no programa e a gente vai compartilhar com os nossos ouvintes. Não, mas ela já está pronta, ela está aqui. Ela já está aqui. Já está aqui? Já, com certeza. Então vamos compartilhar com os com nossos certeza. Ouvintes. Posso pegar? Esse é o Cultura em Destaque, e a gente conversa hoje com o artesão Cleiton, da cidade de Moreno, morenense. E esse momento, Cleiton vai nos agraciar com uma de suas obras. Por favor, Cleiton. Está aqui, recebido em mãos. Esse é o presente que recebo hoje. Muito obrigado. A gente mais uma vez agradece. A gente vai agora para a música e pode se despedir dos nossos ouvintes. A todos os amigos, a todos os ouvintes que eu fiz um convite, eu agradeço. Agradeço pela atenção de cada um de vocês, né? Agradeço pelo convite, né? Que estou muito lisonjeado, até emocionado, né? Por estar aqui, porque tantos tem por aí, tantos artistas tem na cidade, e ninguém lembra. E eu ser lembrado foi algo assim muito bom, muito bom. Então eu estou muito feliz, agradeço a todos os bons amigos que estão ouvindo nesse momento, espero ter contribuído um pouco, me coloco à disposição para a gente fazer um movimento nessa cidade. Muito obrigado, boa noite a todos. Ok, mais uma vez eu agradeço, e claro, a gente vai sim contar com a sua participação nessa movimentação cultural. Esse é o programa Cultura em Destaque, eu sou David Almeida, o Ser Poeta, a gente vai de música, ainda com Erasto Vasconcelo, e já já a gente volta. Voa, bate, espera, cura a febre do menino sem juízo. Doa pensamentos e desejo, prana sob o precipício. É amor, sabor, ilusão, é ardor. Cura a febre do menino sem juízo. Doa pensamentos e desejos, plana sobre o precipício.
guardou. Boa, bate, espera, cura a febre do menino sem juízo. Doa pensamentos e desejos, prana sobre o precipício. Pra amor, sabor, ilusão, ardor. Pena para ir em frente, deixe, espere um grito, um zunido. Jura pela madre, pelo irmão, jura que é paixão. Calor, suor, diversão, o sol. Chama o novo dia, o anoitecer, prepara o fim. O amanhecer, chama o novo dia, o anoitecer, prepara o fim. O amanhecer, chama o novo dia, o anoitecer. Sabor, ilusão, ardor. Pena para ir em frente, deite, espere um grito, um zunido. Jura pela madre, pelo irmão, jura que é paixão. Calor, suor, diversão, o sol. Chama o novo dia, o anoitecer, declara o fim. O amanhecer, chama o novo dia, o anoitecer, declara o fim. O amanhecer, chama o novo dia, o anoitecer, declara o fim. Esse foi o Cultura em Destaque pela morenope.com. Eu agradeço a todos os amigos internautas e ouvintes. Um abraço a você que está sempre aqui na morenope.com e que tem esse compromisso toda sexta-feira a partir das 18 horas com David Almeida, o poeta do rádio. Estamos nos despedindo e semana que vem estamos de volta a partir das 18 horas, se assim o Criador nos permitir. Até mais. Alberto Eletrônica. Consertamos TVs, sons, micro-ondas e som automobilístico. Montamos som amplificado. Avenida Cleto Campelo, 2910, em frente ao Banco do Nordeste. Telefone 98490-9816. 98490-9816. Alberto Eletrônica. A sua solução eletrônica em Moreno. Venha fazer seu evento e festa aqui, Bar da Piscina. Um lugar amplo com uma estrutura pronta para lhe receber. Locamos o espaço para a sua festividade. Temos também 13 apartamentos todo equipado. O Bar da Piscina fica à rua André Vidal de Negreiros, bairro da Mangueira em Moreno. Aberto aos sábados, domingos e feriados. Ligue agora e se informe. 986-28-4535. 99111-0658. Fale com nosso amigo Geraldo. Bar da Piscina, o lugar ideal para seu evento. Cheia de chave.
SV cheia de charme, a mais nova revenda de calçados, bolsas e acessórios do Moreno. Vendas no atacado e varejo. Acesse nossa fanpage e confira facebook.com/SV cheia de charme. Atendemos também no WhatsApp DDD 81 988677455. Entregamos para todo o Brasil. Aceitamos cartões de crédito. Faça já o seu pedido. SV Cheia de Charme, Rua Adalgisa Nascimento 510, na Coab, em frente à antiga buchadinha do Epitácio. SV Cheia de Charme, estilo e elegância que você merece. Venha para a Fixa Internet, a melhor internet da região. Temos links de acesso em fibra ótica para pequenas e médias empresas. E mais, internet rápida para sua casa, que chega onde as outras não chegam. Contrate agora a Fixa Internet. Escolha agora o seu plano de 2 a 25 megas para a sua casa. E para a sua empresa, velocidade de até 100 megas, com modem e Wi-Fi grátis. Acesse www.fixainternet.com.br ou ligue para 3535-5036 ou 98880-7440. Fixa Internet, sua internet sem limites. Está precisando de alguém para realizar serviços elétricos? Então contrate agora mesmo um profissional qualificado e de confiança. Contrate Osiel Eletricista. Fazemos instalações residenciais, prediais, comerciais, motores, iluminação de piscinas, jardins, eventos, instalações de galpões e muito mais. Ligue agora mesmo e se informe. Telefones 996...